Fala galera, Primários, começando mais um vídeo. E hoje é o seguinte, estamos aqui com o líder. Estamos aqui com o Rodat, mano. E aí, moço? Salve, rapaziada, como é que estão? Tudo bem? Eu sou o Rodat e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui com o Xiii! Primáriozinho. Xiii! Ixi. E vamos jogar o quê, mano? Você que manda, você que manda. Vamos jogar um BW. Xiii! Vou jogar um BW, mano. Nossa, Lutei. lutei. Nossa, mano, tá muito. Minha sensibilidade tá muito alta, você tá doido. Deixa eu arrumar esse meu mouse aqui, deixando mais lento. Isso. Odeio, mano, odeio deixar a sensibilidade muito alta, mano. Não sei por quê. Não, calma aí, protege comigo. Madeira. Ah, verdade, verdade, verdade. Tá peuba. Ó, o cara. Xixi. Esse aqui pode spamar, pode spamar. Xixi, eu matei e Beleza. morri? O que aconteceu? Eu matei e morri, mano. What the fuck? Beleza. Vou comprar aqui a espadinha de ferro. Esse maneiro é ferro. A gente é o branco, mano. A cor mais paia do jogo. Primários à frente. Primários à frente. Provavelmente quando esse vídeo sair já vai ter acontecido lá, porque eu ainda tô com outro vídeo pra editar. Ah, não, O velho. que? Na Não, moral. mano, não, não, não. Não, Ah, eu não, puxei, velho. debochou, não, Não, acontece, não, velho, não, de boa, de boa, de boa. não. Acontece, acontece. Esse aqui é arruxar, não, esse é só proteger aquela malha-malha com uma madeira, mano, você já pega, faz ponte, faz TNT e vai embora, tá ligado? Porque senão os caras, eles vêm em cima, mano, os caras não dá tempo não pra você, não. Deixa eu vir aqui, ó, pegar aqui já a espada de ferro. Se eu A faço isso, os TNT, TNT é 4 ouro, mano. Pegar aqui. Perfeito. Pegar uma TNT e pegar bloco. rapaziada, é twitch.tv/primariogames e a minha Twitch também é twitch.tv/rodatgames. Vai tá tudo aí na descrição, galera. E tá dentro da Xixi! Vem cá, descriçãozinha. vem cá. Onde, Tô aqui onde, onde? na amarela. Tô indo, Amarelo. tô indo, tô indo. Estou indo com a TNT. Pururururu. Vai lá. Vem cá. Botou TNT. Na moral. Não. Quebrei. Xixi! Beleza. Quebrei. Mais. Olha, eles estão sentindo que já vão vir pra nós, hein? Matou eles? Matou eles? Tô aqui. Eliminei o mais forte. Vem Calma. cá. Você quer print? Eu quero que ele print. What? Nem ferrando. É sério. Nem ferrando. Não sei por quê, velho. Meu mouse buga de vez em quando 1.8, mano. Dá umas viradona do nada. Isso acontece comigo também, velho. Filho da mãe me tacou coisa, mano. Pague, né? Me tacou bola, mano. Cuidado, cuidado, Pague. azul, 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 azul. Calma. Não! Meu Deus! Não, você não fez isso, Rodat. Não, Rodat, você não fez isso, Rodat. Não, mano. Não. Não. Que você fez? Cadê? Quem que foi? Quem que foi o filho da mãe? Vem, mãe, vem. Mãe, vem. Mãe, vem, então. Ah, não, dois rushando de uma vez, não. Dois rushando de uma vez é sacanagem. Beleza? Que O isso? quê? Pinger! Posso azul anti Pinger! canoker. Azul anti canoker. Azul anti canoker. Mano. Já era, né? A gente foi eliminado. Ó, já estão rushando aqui, aparentemente, mano. Eu acho. Ó, o cara aqui Tá. caiu. Caiu, caiu. Vou pegar aqui espada de ferro e já vou pra cima, mano. Espada de ferro. Me dá ferro pra eu comprar espada de pedra. Aqui, ó. Vai, vem, vem. Vem pra você ver. Vem aqui. Vê se eu não te meto combo, rapaz. Beleza. Ah! Mano, ele é bem kid, mano. Dá pra ver que ele é bem kid, mano. Dá pra. Opa, foi mal. Eu tapei, eu te tapei, mano. Xiii! Eliminate the kid. So kid. Que Vem isso? cá, kid.
Kid, Kid. Kid. Nice. Não. Quebra, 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 quebra. Me ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda. Também. Ah, vem morrer. Tururu. Mano, tem um Coca ali, velho. Acho que ele vai vir pra nós. Ó, oh, Coca aqui, velho. Coca. Opa, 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 Coca, Coca, Coca. Coca. Cadê o Coca? Cadê o Coca? Foi embora o Coca. Já foi, já foi, já foi, já foi, já foi. Ali, mano. Coca, já foi embora. Coca eliminado. Coca eliminado, perdi. Perdi, mano. Aí eu pego de todos os lados. Aí eu perdi todos os ladinhos. Tá. Vamos fazer a bola de fogo. Olha quase que eu me joguei. De novo, puta merda. Duas esmeraldas, eu vou pegar esmeralda, vou farmar, vamos farmar. Pega UB, pega UB. São quantos pra UB? Oito. Oito. Cama do roxo? Não é, não é nós não, né? A gente é rosa, né? Não. E ele também apareceria na tela. Uhum. Seis. Eu vou pegar a última, eu vou embora. Eu vou pegar a última e vou vazar, mano. Se der tudo certo. As últimas duas eu vou vazar. Peguei. Tô indo. Tô indo. Tô indo. Vou comprar UB, não acredito. Blocos. Aí, vale. Perfeito, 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 perfeito. Ah, é? Vem cá, seu amarelinho. O cara não toma flechada, mano. Que isso? Poca. Dá pra fazer machado? Dá. Não lembro. Deixa eu ver aqui. Machado, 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 machado. Cadê o amarelo? Cadê o amarelo coco? Cadê o amarelo coco? Não sei, não sei. O amarelo, aqui, ele veio de lá, mano. Show. Bem coco, mano. Ai, mano, eu preciso de coisa também, mano. Puta merda, velho. Seu kid, vem cá, seu kid, seu kid. Você não mora eu não, né? Morri. Na moral? Não, na moral não. Na moral. Na moral. Sheesh. Sheesh. Oh shit, problem. Sheesh. Nossa, a chave que já tava quebrando, mano. Eu já tava aqui, a chave que tava quebrando. Eu já tava aqui me matar, gente. Falta só. Se calma, ela não vai pra ir. Por pouco que eu não coloquei errado. Perfeito. Ele é bem coco. O amarelo é bem coco, tá vendo? Uhum. Xix. Ele tá bem xix, mano. Aqui, ó. Mano, ele... Nossa, mano. É pinger, mano. Matei. Deixa eu comprar maçã, mano. Cadê? Qual que é? Onde, pra onde que é a do amarelo, mano? Eu vou ir pra do amarelo, mano, na moral. Ah, mano, o cara tá com bola de fogo, mano. Tá, o calor tem de matar, mano. Vem aqui, filho, vem. Não, morri. Nem ferrando. Nossa senhora, vai, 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 vai. Só vai. Alerta vermelho. Xix. Opa, opa, opa. Não, não foi dessa vez, não foi dessa vez, não foi dessa vez. Coca. Xux. Have a good time, have a good time. Ué? Oxi, de onde que o cara veio, mano? Eu nem vi, velho. O cara só me desceu a espadada, velho. Mano, como que é assim, mano? Eu não entendo de bagulho. Mano, tá ligado que tem um verde, velho. E a gente tá focando geral amarelo. Tem um verde ainda? Invive. Tô invisível, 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 isso, invisível. Isso, alguém vai. Partícula. Partícula, cadê o Vapely? Vai. Aqui. Vapely, vai. Mano, como que eu morri, velho? Eu morri, mano. Nem ferrando. Ele tá com coco, velho. Tá com picareta de coco. Ele tá com Dima já, mano? Não, ele tava com picareta de coco. De coco? Entendi. De coca, mano. Picareta de coca, velho. Que velho. A gente vai ter que comprar ferramentas, tá ligado? Pelo menos essa do ferro. Fazer a velha piadinha do Vinícius. Não, não tô ligado, não tô ligado na tomada. Não tô ligado na tomada.
Daí, puta merda. Fez que sair. Ai, pede pro primário entrar no server. Ah, beleza. Não! Eu ia quebrar! Eu ia quebrar! Não deu tempo, mano. Ele não tava com. Ele tava com coisa? Não, ele tava com pouco. Entendi. Na moral. Beleza. Aqui também, vamos pegar aqui. Se não tiver ninguém, tipo, que eu conheço. É sério isso mesmo, moço, na moral? Que ele te derrubou? Calma. Derrubou. Nossa senhora. Mano, que combo é esse, mano? Na moral. Mano, o cara me deu 3 hits e eu morri, velho. O Cleide tá levando pra base. Ô, mano, mano, 2 contra 1 é muita sacanagem, mano. Ele, os dois tá vindo, mano. Os dois tá vindo, os dois tá vindo. Os dois tá vindo em peso, mano. Não é possível. Não, como assim, mano? Eu derrubei os dois, velho. Eles só matam derrubando. Vou fazer o mesmo esquema. Vou vir pelo amarelo. Daí eu vou subir lá no verde, mano. O PDB aí vai jogar nesse mapa, com certeza. Spectro vai, por que o Pedro não vai? Pois é, pois é, pois é. Mas venha então, mas venha, bem-vindo, venha. Bem-vindo a mim, venha. Bem-vindo a mim. Bem-vindo. É sério, mano, o Spectro, o Speed, ele mandou um e-mail pro Spectro, ele vai participar. Eu sei, eu tô ligado. Se Deus sei que era eu, mano. Isso aí. Isso é assim mesmo. Venham até mim, venham até mim. Vem, Levi! Vem, Levi? Ah, o cara. Beleza. Xiii! Dale, mano. Vamos lá no lobby finalizar, mano. E com essa vitória linda, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho, que é muito importante. E valeu, Rodati, mano, foi muito foda, cara, na moral, mano. Pô, essa busca, essa última partidinha, mano, na moral, foi bom, hein. Passa lá no canal do Rodati, lá na Twitch, mano, que ele faz umas coisas da hora, a gente tá fazendo eventos. Se você quer acompanhar os eventos também, que acontecem tanto em outros canais, porque eu não faço evento, né, eu ainda não cheguei nesse ponto. Que eu participo de eventos de outros canais, passa lá na minha Twitch também, Twitch TV. É twitch.tv/primarisgames e a dele é twitch.tv/rodatigamers. É isso aí, mano. É isso. Até o próximo vídeo e. Falou! Falou! Falou!